Seja bem-vindo ao nosso canal. Hoje vamos falar sobre uma máquina de cortar cabelo que promete facilitar a sua rotina de cuidados pessoais. Antes de começarmos, não se esqueça de conferir o primeiro comentário, onde você encontrará o link para comprar este produto com desconto. Agora, vamos à resenha. A máquina de cortar cabelo da W-Mark é uma opção que se destaca no mercado, especialmente para quem busca praticidade e eficiência. Com um design moderno e um indicador de display LED, ela não só é funcional, mas também traz um toque de sofisticação ao momento de cuidar do visual. O display LED é um dos pontos que mais chamam a atenção, pois permite que você tenha um controle preciso da carga da bateria, evitando surpresas desagradáveis durante o uso. Um dos principais pontos positivos dessa máquina é a sua potência. Ela corta com precisão e rapidez, o que é ideal para quem não quer perder muito tempo na hora de se arrumar. Além disso, a ergonomia do produto é bem pensada, permitindo que você a segure confortavelmente, mesmo durante longos períodos de uso. Outro aspecto positivo é a facilidade de limpeza. A lâmina é removível, o que torna a manutenção muito mais simples. Isso é um grande diferencial, pois uma máquina bem cuidada garante um desempenho duradouro. Por outro lado, é importante mencionar alguns pontos negativos. Embora a máquina tenha uma boa autonomia de bateria, alguns usuários podem achar que o tempo de recarga é um pouco longo. Além disso, o nível de ruído durante o funcionamento pode ser um pouco elevado, o que pode incomodar algumas pessoas, especialmente em ambientes mais silenciosos. Em resumo, a máquina de cortar cabelo da W-Mark é uma excelente opção para quem busca qualidade e praticidade. Com seu display LED e design ergonômico, ela se destaca no mercado, embora tenha algumas pequenas desvantagens. Se você está pensando em adquirir uma, não esqueça de conferir o link para compra com desconto que está fixado no primeiro comentário. Até a próxima!